aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de SnowRunner. Galera, hoje é o seguinte. Vamos atrás de um resgate de container, pelo que eu entendi, tá? Então nós vamos resgatar um container e eu preciso desse guindaste aqui pra fazer esse resgate. Pelo menos eu acho que é assim, né? Nunca fiz esse tipo de resgate aqui ainda, né? Então é a primeira vez que eu tô indo fazer, não sei se vai dar certo, se vai dar errado. É, eu não faço ideia. Enfim, nós vamos descobrir isso, vai ser na marra, né? Isso aí, mano, se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, galera, não se esqueçam de deixar aquele likezão aí pra dar aquele apoio, aquela ajuda aí, fechou? Muito importante pro desenvolvimento do canal, então, rapaziada, deixa aquele dedão no like aí pra dar um apoio nos engajamentos dos vídeos, beleza? Pra gente poder chegar a mais pessoas e mais pessoas assistirem nossos vídeos. Caraca, já peguei um atoleiro da braba aqui. Nossa, afundou a frente já. Também com um troço pesado esse aqui em cima. Eita, nós. Olha isso. Caraca, mano. Vamos de bloqueio. Ah, ele traciona na dianteira também, ó. Ih, nada vai me parar com esse cara aqui. Imparável. Imparável. Olha só o tamanho do bicho passando pela lama. Não tem pra bater, né? Cara, é muito forte mesmo. É, mais ou menos, né? Aqui ele tá enfrentando um pouquinho de dificuldade, mas ali já cavocou de novo e já foi. Vamos, rapaz. Achei que tu tinha mais força do que isso. Caraca, aí. Será que se eu botar na reduzida melhora a situação? Não, não vai melhorar a situação, né? A reduzida vai andar muito mais devagar. É. É, não, tá de boa. Só subimos, hein? E agora é pra cá? Pra cá, ó. Cara, que subida é essa, mano? Olha isso aqui. Ainda bem que eu não tirei do 4x4. Ou melhor, 6x6. Aqui vamos... Vou ter que voltar na reduzida. Ih! Vai pra trás aí. E vambora. Reduzida abaixo é o nome disso aqui. Ah, será que ele vai ter força pra subir, velho? Sei não, hein? Acho que eu tô meio lascado. Deixa eu ver se eu tenho lugar pra prender. Ah, eu tenho essa árvorezinha aqui, mas essa árvorezinha não vai dar conta de jeito nenhum. Nossa, já arrebentou. Mas pelo menos puxou o suficiente, ó. Nossa senhora. Não, não puxou o suficiente. Freia, rapaz. Para, tô indo tudo pra trás. Ah, que merda. O caminhão se foi. Eita. Com um guincho pelo menos 6 metros. Ah, que legal. Cara, como é que eu vou fazer pra passar disso, velho? Já estamos enfrentando a primeira dificuldade aqui. Eu achei que esse caminhão aqui não ia ter esses problemas. Ele é muito pesado. Mas pelo visto ferrou. Tá. Algum jeito ele vai. Ai, ai, ai. Ah, bugou, mano. Detesto quando dá esses bugs aqui. Tira, aí. Agora sim. Tá, vamos lá. Vai. Qualquer coisa eu tento botar ele de ré aqui pra tentar passar. Mas acho que na ré é que ele não vai mesmo. Vai. Bora, cara. Vambora. Isso aí. Empurra. Agora ele foi. Nossa. Mas vou dizer pra vocês, hein. Fácil não foi. Eu achei que seria mais de boa com esse cara aqui. Só que o problema é que ele é muito pesado. Mas foi. Tá passando. Tá tranquilo. Opa. Eu não posso cometer esse erro, né? É. Caraca, olha aqueles eixos trabalhando ali embaixo. Suficiente pra dividir um carro no meio, aquilo ali. Ali tá o container que a gente precisa pegar, ó. Mas eu preciso pegar um implemento pra trazer ele pra cá. E eu vou pegar, vai ser aquele ali, ó. Acho que aquele implemento vai nos ajudar a fazer isso. E aí vai ser, é pra ser mais tranquilo, pelo menos, né? Implemento descoberto. Descoberto nada, né? Aí. Galera, eu nunca...
nunca usei guindaste, guincho, raio, guincho, quer dizer, guincho do caminhão já usei, né? Mas eu nunca usei uns guindastes desse negócio aqui. Eu não sei como é que funciona. Vamos engatar implemento. Beleza. E vamos... Cara, você é por onde aqui? Eu vou fazer a volta aqui mesmo. Deixa eu desligar o 4x4. Pra gente poder fazer uma curva melhor aqui. E fazer a volta. Aí. Nossa senhora. E vambora. Vamos lá resgatar aquilo lá. Vou pela estradinha aqui mesmo. Pra não poupar o caminhão um pouco. Aí. Acho que não vai ser tão difícil assim. Eu acho, né? Só botar ele aqui dentro. O problema vai ser guiar esse troço aqui. Tá, chegamos. Bota aqui. E agora? Excluir implemento, resgatar, operar, ativar âncora. Pronto. Muito bem. E agora? Restaurar guindaste, não. Como eu faço? Exibir dano, modo guindaste. Modo guindaste. E agora? Ah, ali, ó. Mover. Eita! Caramba! Tem que parar mais longe. Vou ter que parar mais longe porque aqui não deu certo. Restaurar guindaste. Desativa a âncora. Tá. Vamos parar mais longe porque, né? O bichinho aqui é grande. Ah, vai pra cá. Tá, aqui eu acho que é o suficiente, né? Bota no neutro. Ativa aqui. Fechou. Ativar a âncora. E modo guindaste. Beleza. Tô no modo guindaste, rapaziada. Vamos pegar o cara agora aqui. Dá uma esticadinha aqui. Como é que eu faço pra ir pra frente? Não. Controle de guincho. Engatar, desengatar. Ah, aqui, ó. E se eu quiser voltar, eu aperto pra cá. Tá. Agora como é que eu faço pra engatar? Pronto. Aí, como é que eu faço pra subir? Rotação. Ah, olha só que legal, ó. Ai, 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 isso aqui é demais. E vamos resgatar. Eu consigo girar aqui a câmera? Consigo girar a câmera, ó. Olha aí, ó. Demais, hein? Demais mesmo. Isso aqui tá merecendo um printzão, hein? Vamos bater um printzão disso aqui. É, mano, difícil assim, mais ou menos, né? Não é tão fácil assim quanto parece, tá? Porque os movimentos aqui são um pouquinho complicados. Mas tá dando pra usar, ó. Tá, agora... Não, eu quero recolher. Agora aqui eu faço pra baixar, né? É. Deixar um pouquinho pro lado. Opa! Não. Baixa, baixa. Baixou. Ok. Içar, baixar. Ah, tá. Não, aqui é o baixo. Ok. Desengato. E agora nós recolhemos. Mas vou recolher, eu posso usar isso aqui, ó. É... Ativar e desativar a âncora e resgatar. Beleza. Tá. Conseguimos resgatar o implemento. Tá ali o implemento. O implemento. O negócio que a gente precisa. E agora a gente precisa entregar ele. Eu acho que a gente entrega ali, né? Ah, não, mas eu acho que eu tenho que amarrar alguma coisa no implemento, né? Desengatar o implemento, desligar, trocar, excluir. Empilhar carga. Pronto. Agora foi. Cara, complicado, velho. Complicado, mas tamo aí. Vamos lá. Pera aí que eu vou ter que dar uma ré aqui. Pra poder me mover. Vou botar na reduzida, mano. Reduzida pra eu poder fazer a curva aqui. Bem melhor do que usar marcha de velocidade.
Nossa, pisou bem. Ah, tranquilo. Não foi difícil, não. Estamos indo bem de boa. Vamos lá. A tração. Não vou nem ativar o 4x4 que não precisa. Aí. Caraca, foi. Foi massa fazer o resgate. Muito da hora. Gostei. Cara, se a gente tivesse usado esse tipo de caminhão aqui pra resgatar os outros do episódio passado, isso dá mais de boa ainda, hein? Freia. Aí. Fechou. Gerenciar a carga. Descarregar. Tá feito, rapaziada. Completamos o nosso objetivo. Fizemos a entrega da nossa carga aí, bem de boa. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueça, se inscreva no canal, deixa o like e acione as notificações. Valeu e até o próximo!